Okay. What should I say about this topic? In English, it's memories from a designer who became a sexual investigator. Yeah. So let me just say that some people change for worse, some people change for better, and some people don't change. But I think Rui Simas, Rui, where are you? Rui, I don't want to get ahead of myself, but you did a good change, I think. Okay. É só para fazer uma pequena introdução. Eu vou falar em português. And for all you guys that speak English, I hope you like the t-shirt. Antes de mais, eu tenho de avisar que eu não vim aqui, não fui eu que escolhi vir aqui falar de mim. Foi um convite que me fizeram, que eu aceitei. E por isso peço já as minhas desculpas se isto não for do vosso interesse. Portanto, quando me perguntaram o que leva um designer a tornar-se investigador sexual, eu só podia responder com uma pergunta. Por que não? O design e o sexo estão intimamente ligados, bastando para isso observar os incríveis designs que a natureza criou nas mais diversas criaturas para que se possam apreciar umas às outras no processo de cortejo e posterior acasalamento ou fecundação, no caso das flores. Mas, na verdade, foi ao contrário. Para mim, a curiosidade sobre a sexualidade surgiu muito antes do design. Como deve imaginar, o ofício de investigador sexual não existe. Os investigadores desta área são os médicos e os psicólogos, mas ambos trabalham com base em estudos e observações. Isso implica que tenham de lidar com uma coisa chamada ética profissional, o que só lhes permite ir até um certo ponto. Essa e muitas outras restrições, nomeadamente ao nível da concepção dos estudos e das inúmeras variantes que daí podem advir, resulta num desconhecimento ainda muito acentuado acerca da sexualidade humana. Eu sempre fui um curioso. Para mim, o sexo é um contínuo mistério que leva a explorar os mais diversos recantos do corpo humano e da mente humana. Não porque eu tenha nascido com um vulgar poder de observação e análise, mas porque durante quase toda a minha adolescência, para as raparigas eu fui o amigo que não podia misturar as coisas. Mas como era um bom ouvinte, era a mim que elas vinham confidenciar todos os pormenores sórdidos das suas aventuras amorosas, dos namorados que as tratavam mal, mas que elas preferiam andar mais do que um gajo com risco ao meio, aparelho nos dientes que lia demasiados livros e ficava satisfeito só para poder estar ali a ouvi-las. Fui assim levado a um lugar misterioso onde muito poucos rapazes têm a oportunidade de entrar, principalmente aos 14, 15 anos, a mente das raparigas. E fiquei a conhecer de forma privilegiada a intimidade emocional, psicológica e até sexual das raparigas da minha idade. Inspirado por estes pequenos vislumbres de uma realidade ultra complexa, abdiquei do futebol durante os intervalos das aulas e passei a frequentar a biblioteca da escola, principalmente a secção dos livros sobre biologia e anatomia, sobretudo femininas, claro. Para além disso, a pornografia dos anos 80 e 90 ainda tinha tempo para explicar conceitos sobre a sexualidade antes de se tornar um recurso meramente estilístico, que é hoje. A curiosidade avassaladora, impulsionada por explosões hormonais características daquela idade, fez-me beber todo o conhecimento que me era proporcionado, tanto nos livros como na vida real, em menor escala, claro. Foi aí que comecei a ganhar alguma experiência e a perceber o quanto a nossa sexualidade influencia e depende muito do nosso cérebro, mais do que do nosso corpo. E a partir desse momento a minha apresentação iria ultrapassar largamente os 5 minutos. Voltando às memórias, quando entrei para a faculdade foi quando se deu o maior choque. Não sei se conseguem ver aqui, mas está ali a palavra sexo. Isto é uma publicidade. E há inúmeros exemplos destes na publicidade, mas foi este o primeiro embate com a sexualidade subliminar no design. Nunca mais esqueci a professora que me apresentou esta imagem e que fez uma questão que perdurou durante muito tempo, que foi: porque é que o capuchinho é vermelho? Passei a perceber a importância que o sexo tem em tudo aquilo que fazemos, em todas as representações humanas, em todos os gestos, em todas as decisões, seja na arte, na publicidade ou no nosso cotidiano. Porque é que queremos ter sucesso? Porque é que nos sentimos atraídos por determinadas coisas? Porque é que nos sentimos à vontade em determinadas situações e menos à vontade noutras? De que forma vivemos as nossas paixões? De que forma é que estamos relacionados com os nossos pais, filhos, etc.? Na publicidade, a grande máxima é: o sexo vende. E isso beneficia não só a publicidade, mas também a economia. A sexualidade é algo que nos define, ao mesmo tempo que nos transcende. Nós somos a nossa sexualidade, mesmo que não queiramos. E até quando não queremos aceitá-la, isso também nos define sexualmente. A repressão sexual obriga-nos a viver apenas uma parte das nossas emoções, o que pode refletir noutros campos da nossa personalidade. Mesmo antes de nascermos, nós somos meninos ou meninas, ou até podemos ser os dois ao mesmo tempo, ou nenhum. Depois, a forma como escolhemos lidar com essa condição natural define grande parte das nossas escolhas, das nossas experiências, o que acaba por influenciar a forma como entendemos o mundo que nos rodeia. No meu percurso, eu deixei-me simplesmente levar pela curiosidade, porque a curiosidade é aquilo que nos faz querer sempre ir mais longe, explorar o desconhecido, ter experiências que nunca tivemos, sonhar hipóteses que nunca sabemos se são possíveis, perguntar e se, seja nesta ou em qualquer outra área do conhecimento. Por isso, há uns anos, resolvi fazer uma pós-graduação em medicina sexual.
era o aluno que não estava ligado a nenhuma área da medicina e era o primeiro ano que o curso era aberto ao público. Queria saber se os segredos sobre a medicina já tinham decifrado alguns segredos desconhecidos sobre a sexualidade humana e descobri que ainda existem muito mais dúvidas do que certeza, principalmente acerca das mulheres e por uma razão muito simples, quase toda a sua sexualidade é interior. Mas foi com base nesses conhecimentos mais técnicos que comecei a investigar por conta própria e decidi colocar a minha curiosidade ao serviço do bem, da justiça e do prazer. Nesse processo, que também teve o seu período de excessos, fui encontrando algumas respostas, mas acima de tudo cada vez mais perguntas. Vai daí, deixei a minha vida seguir o seu rumo e estou atualmente a trabalhar numa empresa de conteúdos para adultos, onde faço a programação de um canal de índole libidinosa, para além de ter um consultório sexual na revista Penthouse, onde investigo os mais variados temas para tentar esclarecer dúvidas de homens e mulheres. E acreditem, ainda há muita coisa por descobrir. Por isso, se precisarem de ajuda nas vossas investigações, enviem-me as perguntas que eu continuo a colocar a minha curiosidade a vosso dispor. Muito obrigado.